TED chega neste ano à sua 40ª reunião nacional com o tema Educação como Prática de Liberdade, Cartas da Amazônia para o Mundo. Além das lutas, resistências e produção de conhecimentos em torno do contexto amazônico, esta edição será marcada pelo centenário de Paulo Freire. A programação prévia vai de 7 de setembro a 16 de outubro, com minicursos, sessões conversa, simpósios, colóquio, homenagens e oficina. E a programação oficial será em outubro, com 6 dias de apresentações de trabalhos, painéis, solenidades e conferências. Maior evento acadêmico da educação no país, a Reunião Nacional é um espaço privilegiado de visibilidade à produção de nossa área, além de debates com pesquisadores nacionais e estrangeiros sobre temas diversos, incluindo os ataques à educação nos últimos anos e no atual governo. No contexto da pandemia, o evento chega até você de forma virtual, com o mesmo compromisso de reconhecimento de lutas por uma educação pública e plural. Acesse o site do evento para ficar por dentro da programação e clique em Área do Participante para não perder nenhuma transmissão. Olá, boa tarde. Eu sou Rosana Onuco Campos, estou na presidência da ABRASCO, Associação Brasileira de Saúde Coletiva, e é com muita alegria que venho deixar minha saudação e meus desejos de um ótimo encontro para a AMPED, né, Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, que vai iniciar seu congresso com um tema tão instigante quanto da educação como prática da liberdade, Cartas da Amazônia para o Mundo. Nunca como em tempos recentes ficou tão evidente, né, a relevância da educação para a liberdade. É muito importante que vocês estejam situando, né, esse evento, apesar de ser virtual, na Amazônia, região ameaçada do nosso país e que o mundo inteiro está olhando com muita atenção. Desejo, como entidade parceira, um grande evento, um grande sucesso, e coloco a nossa entidade à disposição para trabalharmos juntos pela defesa do Brasil. Um abraço. Olá, boa tarde a todos, a todas e a todes. É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje para mais uma sessão conversa que compõe a programação prévia da nossa reunião nacional da AMPED, nossa 40ª reunião nacional da AMPED. Meu nome é Giovana Lunardi, para quem não me conhece, sou professora da UDESC, presidenta da AMPED Nacional. Na tradução de Libras, hoje está conosco Natasha Silvia e Aline Mariotti. Muito obrigada, colegas. Agradeço também a toda a nossa equipe técnica de suporte e apoio para as nossas atividades. Como se trata de uma atividade aberta do evento, gostaria de pedir para que vocês compartilhem nas suas redes sociais, convidando todo mundo para estar aqui conosco e ouvir essa sessão, que tenho certeza vai ser muito especial, considerando todos os convidados que nós vamos ter aqui hoje. A sessão de hoje, ela tem uma vinculação direta com o tema do nosso evento. A 40ª reunião nacional da AMPED deste ano acontece na sede presencial da UFPA, ainda que o nosso evento seja virtual. Eu falo com vocês hoje diretamente, já de terras amazônicas, aqui de Belém do Pará. E essa sessão tem como tema Cartas da Amazônia para a Educação no Mundo. Ela tem, como eu falei, uma vinculação direta ao tema central do nosso evento, que é Educação como Prática de Liberdade, Cartas da Amazônia para o Mundo, justo porque o evento tem como principal mote fazer uma homenagem ao centenário de Paulo Freire, e assim como uma forma de virar o mundo, especialmente
o campo de pesquisa educacional para a defesa da Amazônia. Então, o grande mote de todo o nosso trabalho da próxima semana é justamente na articulação dessas duas grandes frentes de defesa, o legado, o pensamento e o trabalho de Paulo Freire, que comemoramos esse ano o seu centenário, e também a defesa da Amazônia, dos seus povos originários e de todas as lutas e da produção dessa terra também, né? Então, é com muita honra que eu convido para compor essa sessão conosco o professor Fernando Michelotti, que é docente da Universidade Federal do Sul e Sudoeste do Pará, atuando no programa de pós-graduação em Planejamento e Desenvolvimento Urbano e Regional na Amazônia. Professor Fernando, brigadíssima pela sua presença. Uma honra ter você conosco. Vai participar de uma forma uma forma por gravação não síncrona, né? A professora Iveta Silova, que é professora e diretora do Centro de Estudos Avançados em Educação da Universidade do Estado do Arizona, nos Estados Unidos. E eu tenho certeza que vocês vão poder aproveitar muito as contribuições da professora Iveta também, que além de ser professora da Arizona State University, também é ex-presidente da Associação Internacional de Estudos Comparados de Pesquisa em Educação. Está conosco o professor Tristan também, que é nosso colega, doutor em educação e professor do Instituto de Educação da Universidade de Londres. Tristan é um grande conhecedor das terras amazônicas, né, Tristan? Já esteve aqui no Pará como professor visitante e tem feito muita interlocução com o Brasil o tempo todo. Muito obrigada, Tristan, pela sua presença. E está conosco também professor Walter Cohen, que também tem sido um grande parceiro da AMPED. Ele estava com algum problema técnico, não sei se ele já conseguiu voltar, mas se ele não voltou ainda, daqui a pouco ele estará conosco, assim a gente espera. Professor Walter é professor titular da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, é cientista do nosso estado, da FAPERJ, pró-cientista da UERJ, é autor do livro Paulo Freire Mais Do Que Nunca, e também de um livro recém-lançado sobre a temática. A nossa proposta dessa sessão conversa de hoje é justo trazer à tona, mais uma vez, um conjunto de preocupações que podem nos ajudar a pensar que cartas a Amazônia poderia endereçar para a educação no mundo, né? E nós buscamos justamente trazer para essa sessão perspectivas internacionais, ao mesmo tempo em que compreensões locais, para que a gente possa, nessa conversa que nós vamos estabelecer agora à tarde, trazer algumas dessas preocupações que impactam a vida no mundo, né? E que podem ser fundamentais para mudar a nossa forma, inclusive, de existência e de pensar pesquisa na educação a partir dos desafios globais que nós temos pela frente. Então, é com muito prazer que eu convido para esse começo de conversa a professora Iveta Silova para fazer a fala dela. Vocês vão ver a participação dela por um vídeo que foi gravado previamente. No entanto, nós pedimos desculpas porque nós tivemos um problema técnico com as legendas em português que estariam disponíveis no vídeo. Então, de forma emergencial, a gente pede que vocês ativem aí no YouTube de vocês a opção de legendagem automática para ver se ela funciona e favorece o acompanhamento de vocês. No entanto, não se preocupem, a gente vai ter esse probleminha agora, mas na gravação e na disponibilização do vídeo final no YouTube, a legendagem vai estar em português, vai estar disponível para todos. Então, nós pedimos a compreensão de vocês nesse momento para ouvir um pouco a participação da professora Iveta em inglês, acionando a legenda aí no YouTube de vocês. Mas não se preocupem que depois a gente vai providenciar a legenda adequada para isso. Então, com vocês a participação da professora Iveta.
Good afternoon, colleagues and friends. It is my great honor to join you at the 40th Annual Conference of Brazil's National Association of Research and Graduate Studies in Education, which is dedicated to the theme, Education is a Praxis for Freedom, Letters from Amazon to the World. I am grateful to the conference organizers for your kind invitation to be here today, and I would like to extend my special thanks to President Giovanna Mendes for organizing this presidential panel. I'm speaking today from Arizona State University, which is located in the Salt River Valley in Arizona on the ancestral territories of indigenous peoples, including the Acamel, Autumn, and Peeposh Indian communities, whose care and keeping of these lands allows us to be here today. Inspired by the conference theme, I would like to think with and experiment with Paulo Freire's practice of letter writing as a way to engage into dialogue across space and time. Paulo Freire said that in no way did he want his letters to educators to become arrogant messages from Brazilian teacher to his colleagues worldwide, nor was he making the subtle effort to give prescriptive advice. Instead, he said that for him, writing letters has only one purpose, that of continuing the dialogue. In the spirit of this transition, I would like to offer you a letter from the future, written from the perspective of 2050, but meant to be read by educators today. The ideas that form this letter are based on the discussion paper, which was written as part of the UNESCO's Futures of Education Initiative, which aims to reimagine how knowledge and learning can shape the future of humanity and the planet. UNESCO's Futures of Education Initiatives has set the year of 2050 at the horizon for reimagining education, and this is what we use as a starting point in this paper. Written from the perspective of 2050, we invite you to look back at our current condition and challenge ourselves to consider the urgent changes we need to make now in order to survive in the future. I say we because this paper was written by the Commonwealth Research Collective, to which I belong, including its founding members, Africa Taylor, Veronica Passini-Ketchabal, and Mindy Blaze. Also, my colleagues are not able to be here today. They are present in the ideas that I will be sharing with you today. Our paper addresses the role of education in the times of the Anthropocene, or the Age of Man, a time in which human forces have fundamentally altered the as our carbon emissions continue to climatic trajectory of intensive floods, droughts, and fires, as we continue to destroy habitats and diminish biodiversity, we call mass species displacement extinctions and create the conditions for ongoing devastating. I would like to offer you a letter from the future, written from the perspective of 2050, but meant to be read by educators today. The ideas that form this letter are based on the discussion paper, which was written as part of the UNESCO's Futures of Education Initiative, which aims to reimagine how knowledge and learning can shape the future of humanity and the planet. UNESCO's Futures of Education Initiatives has set the year of 2050 at the horizon for reimagining education, and this is what we use as a starting point in this paper. Written from the perspective of 2050, we invite you to look back at our current condition and challenge ourselves to consider the urgent changes we need to make now in order to survive in the future. I say we because this paper was written by the Commonwealth Research Collective, to which I belong, including its founding members, Africa Taylor, Veronica Passini-Ketchabal, and Mindy Blaze. Also, my colleagues are not able to be today present in the ideas that I'll be sharing with you today. Our paper assesses the role of education in the times of the Age of Man, a time in which a funder to his goal.
As our carbon emissions continue to overheat the planet, we face a climatic trajectory of intensifying floods, droughts, and fires. As we continue to clear forests and destroy habitats and diminish biodiversity, we cause mass species displacements and extinctions and create the conditions for ongoing devastating zoonotic pandemics like the COVID-19, which we are facing today. Without the will to address the root causes of the Anthropocene, we are suffering the tragic consequences. And COVID-19 is just a glimpse into much more devastating and regular human-induced pandemics, which we'll be experiencing shortly. Bell Plotwood, an Australian environmental philosopher, said, if our species does not survive the ecosystem, it will probably be due to our failure to imagine our companies to live the Earth. We will operate in a different mode of humanity, not all, she said. Like Plotwood, I believe that the current crisis we face first and foremost of our failure to imagine alternative ways of living with the Earth. In fact, we argue that education is directly implicated in the crisis of the Anthropocene and our failure to imagine alternatives. Despite efforts to promote education as key to achieving sustainable lives, schools and higher education systems continue to prioritize workforce supply for economic growth over environmental sustainability. The Cartesian dualisms that structure our curriculum pedagogies are instrumental in perpetuating the delusions that we are somehow separate from the world around us and can act upon it with impunity. The fact that the world has the highest number of educated people in its history and yet is nearest to the ecological breakdown is a stark reminder that more of the same kind of education would only compound our problems, as David Orr said 10 years ago, and many philosophers have argued for decades now. In the face of the multiple existential threats we have brought upon ourselves, the business as usual is no longer an option. We must step up to the challenge and fundamentally reconfigure the role of education and schooling in order to radically reimagine and relearn our place and agency in the world. To this end, we offer 7 visionary declarations of what education could look like in 2050 and beyond. These declarations serve as urgent provocations in a good sense of the word, provoking us to think together about the future. These declarations are based on 3 different premises. First, that human and planetary sustainability are one and the same thing. We are an inseparable part of the ecosystems we have ourselves destabilized, in which now threaten life on Earth as we have known it. Second, that any attempts to achieve sustainable futures by continuing to separate from the rest of the world are delusional and futile, even if the intents are mean. And third, that our education may play a pivotal role in radically reconfiguring the ways we think about our place and agency within this independent world, and therefore the way we act. This requires a comparative shift from learning about the world to act upon it, learning to become with the world around us. Future survival depends on our capacity to make this shift. And I will go briefly through these 7 declarations that we would like to share with you. Declaration number 1, by 2050, we have critically reassessed and reconfigured the relationship between education and humanism. We now retain the best aspect of education's previous humanist mission, that is, beyond an exclusively human or social framework. Education's new purpose is to promote ecological justice. Along with this ecological reframing of justice, we have radically reassessed education's fusing the premise of human education's new purpose is to promote ecological justice. Along with this ecological reframing of justice, we have radically reassessed education's humanist knowledge traditions, refusing the premise of human exceptionalism.
As the 21st century unfolded, it became increasingly clear that capitalist extraction, production, and consumption so closely associated with human progress and development were not only unsustainable, but had fundamentally destabilized Earth's geobiospheric systems. When the UN's Sustainable Development Goals failed to be met by 2030, we were forced to admit that its foundational humanist epistemologies were incapable of addressing the cascading ecological crisis that threatened the future of all life on Earth. We also had to acknowledge that by perpetuating human-centric and exceptionalist perspectives, education had become part of the problem, not a solution. Declaration number two. By 2050, we have fully acknowledged that humans are embedded within ecosystems and that we are ecological, not just social beings. It took us a while to break with the delusions that we live and learn in autonomous human societies, which are somehow outside of the natural ecological communities that we study. It took time to stop splitting ourselves off and let go of the double delusions that ecosystems exist to serve and sustain us, and that we can manage them for our own purposes. This realization also required us to dissolve the boundaries between the natural and social sciences. Despite the UN's insistence that the three pillars of SDGs, economic, cultural, and environmental, were all interconnected and balanced, they were still differentiated along the disciplinary lines. The goals associated with increasing economic growth and achieving social equity were consistently prioritized over the environmental ones. But failure to meet the 2030 SDGs prompted a critical reassessment of the implicit dualisms that continue to prevent the achievement of the interconnected human and environmental goals. With the ultimate harsh realizations that human fates are bound up with those of all other beings, elements, and forces on this living Earth, we finally came to accept that living and learning is part of the ecological being. Having dissolved the disciplinary boundaries between the natural and the human sciences, we now practice education with an overarching ecological consciousness. Declaration number three. By 2050, we have stopped using education as a tool for promoting human exceptionalism. We are teaching that agency is relational, collectively distributed, and more than human. It has been helpful to remind ourselves that although human exceptionalism was systematically promoted within mainstream education, it has never been universally embraced. It is not consistent with indigenous and African cosmologies or a multiplicity of local knowledge systems and eco-activist movements in the South Americas or with Asian philosophical traditions. The logics of human exceptionalism has also had powerful internal critics, including Western philosophers and theorists who came to be associated with post-humanities, like Deleuze and Guattari, Latour, or Haraway. They were replacing these hierarchies with flattened ontologies, such as assemblages or networks of multiple human and non-human actors with distributed agency. They took on the nature-culture great divide and blurred the categorical boundaries between humans, animals, machines, giving us a hybrid notion of cyborgs and nature cultures. Declaration number four. By 2050, we have discarded education's human developmental frameworks. Instead of promoting individualism, we now foster collective, reparative, human, and more than human relations. With the benefit of hindsight, we can now see that the human developmental frameworks that dominated education throughout the 20th and 21st centuries were part of a much bigger imperialist project to modernize the world in line with the theological Western notions of progress and development. Developmental psychology was part of the problem as it produced a universalized understanding of the child and a normative set of child development stages. Within this logic, the individual child was seen as separate and abstracted from the world. Early years and primary curricula began with the needs and interests of the child and responded to his or her unique characteristics. Pedagogies such as child-centered learning reinforced and supported the individual child learning and becoming autonomous, self-regulating, rational, and agentic. As the effects of the Anthropocene started to hit home in the 2020s, it became obvious that education was not preparing young learners for the precarious ecological futures they face. From about 2018 and onwards, a growing school student movement
brought millions across the world to the streets, proclaiming unended economic growth and development as an ecological catastrophe and demanding governments and national leaders to take urgent action on climate change. They could see that education had to fundamentally change in order to be part of the solution, not part of the problem. They called for a radically different kind of education for their future survival. At the students' insistence, we have now permanently delinked education from the twin logics of infinite economic growth and human development, and reconfigured it around the principles of interdependence and interconnectedness that make everyone and every single part of this Earth's ecological community. Declaration number 5. By 2050, we have recognized that we live and learn in the world. Our pedagogy is no longer positioned the world as out there, as object we are learning about. Learning to become with the world is a situated practice and a more than human pedagogical collaboration. The new goals of teaching and learning required us to challenge education's most fundamental binary, that is, the subject-object divide. The world had always been the object of study, and humans had always been the knowing subject. This new vision proceeds with an ecological consciousness that firmly repositions all humans as ecological insiders, always already embedded within ecosystems. We have moved away from the one world view that presumptuously advanced the universalized Western notion of education for all, towards responsibly promoting situated learning as a means to co-construct worlds together that are livable for all. We enthusiastically undertaking the collective task of learning with those in our common worlds as a mode of working these worlds together. Declaration number 6. By 2050, we have retasked education with a cosmopolitical remit. This has moved it far beyond the universalist and anthropocentric claims of humanist, humanitarian, and human rights perspectives. Educators now fully embrace the principles of cosmopolitics and acknowledge the coexistence of many different worlds. We no longer adhere to the widely accepted humanist UNESCO lingua franca, dating back to the establishment of the United Nations in 1945, including its most recent iteration of the new humanism. This humanitarian logics not only failed to achieve world peace, but also revealed that the humanistic definition of emancipated human was simply insufficient to define all inhabitants of the planet. Instead of speaking of a single world revealed through many perspectives, cosmopolitical educational approaches acknowledge both the multiplicity of interconnected worlds and our entanglements in multi-species ecologies that include different knowledges, different practices, and different technologies. Declaration number 7. By 2050, the goal of education for future survival has led us to prioritize an ethics of collective recuperation on this damaged earth. We have now completely reimagined and reconfigured education around the future survival of our planet. We have resituated the practice of education in common worlds because we no longer differentiate between the social and the environmental, and no longer frame pedagogy as an exclusively human activity. Motivated by commitment to seeking intergenerational and multi-species justice, we have shifted the goal of education from humanitarian to an ecological justice. Consistent with all of these shifts, we have adopted a completely new mode of ethics that is collective, more than human, and recuperative. In our visionary declarations, we have speculated that by 2050, education will be radically reconfigured around the survival in the Anthropocene. We have focused upon future survival because we believe that the unraveling of the anthropogenic ecological catastrophes is rapidly debunking the blind faith belief in the grand narrative of human progress and development, and will make it increasingly untenable for education to maintain this dangerous fiction in any guise. This includes the guise of education for sustainable development, in which humans learn to better manage the environment as a precious resource for economic growth and prosperity. It also includes the guise of education fostering human ingenuity to develop new techno fixes in order to solve the environmental catastrophes we have created to save the planet. If we are to have a future, the business as usual is no longer an option. This is why our speculative visions for future survival
declare the need for fundamental break with a humanist education. This is why we call for an interrelated series of shifts from promoting humanism to exercising an ecological consciousness, from working for social justice to working for ecological justice, from understanding humans as social beings to understanding humans as ecological beings, from upholding exclusive human agency to recognizing agentic more than human relations, from encouraging individual development to fostering collective dispositions, from understanding teaching and learning as an exclusively human activity to approaching worldly relations as pedagogical, from teaching students as subjects about the world as an object to learning with others in our common worlds, from assuming universal positions and standards to considering pluriversal perspectives, from promoting human cosmopolitanism to understanding more than human cosmopolitics, from fostering human environmental stewardship to participating in more than human collective recuperative ethics. And finally, from learning how to better manage, control, and save the world to learning how to become with the world. We argue that our future survival depends on our capacity to make these shifts. I hope that this letter from the future can serve as a productive provocation for us to engage in a continuous dialogue. And I am really looking forward to engaging in this dialogue together. Many thanks for your attention. Muito obrigada pela paciência de vocês aqui, considerando as instabilidades que a gente teve de internet. Eu peço mais uma vez que, para quem não compreenda o inglês, que possa voltar depois no nosso canal do YouTube e assistir a fala da professora Iveta com as devidas correções aí da internet e também da legenda. É uma fala muito potente, que nos faz uma declaração de alguns princípios ligados num modelo de carta, aí, pensando os desafios que a gente tem para a educação do mundo para 2050. Né? Então, acho que tem aí um grande conjunto de reflexões que podem nos ajudar muito para tudo isso que a gente está vivendo, não só no Brasil, mas no mundo. Para fazer agora uma fala, trazendo as questões da Amazônia para o mundo também, com muito prazer que eu convido o professor Fernando, que nos fala diretamente aqui do Pará e que vai poder trazer sua contribuição. Então, boa tarde, Giovana, todos os colegas que estão compartilhando essa mesa e todo mundo que está assistindo agora ou vai assistir depois. Eu agradeço muito o convite, né, que me foi feito para poder compartilhar com vocês algumas reflexões nesse tema proposto pelo evento, né, das Cartas da Amazônia para a Educação do Futuro. Então, eu vou compartilhar uma apresentação. Por favor, me avisem se está tudo ok, porque à medida que eu compartilho, eu fico sem contato visual com os demais da mesa. Tá? Bom, então, como já foi apresentado no início, né, eu sou professor da Unifesp, da Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará, que tem sede em Marabá, no sul do Pará, onde eu resido. E vou tentar trazer algumas reflexões, então, para participar desse debate, né, de pensar as Cartas da Amazônia para a Educação do Mundo, tentando, de alguma maneira, trazer dois grandes grupos de questões, né? Um que é uma visão bastante geral, mas que me parece importante, porque é estrutural também, né, para os desafios que a gente enfrenta na Amazônia, que eu chamei de uma ofensiva contra a Amazônia e seus povos. Né? Então, traçar um panorama mais ou menos geral
de como está desenhada essa ofensiva hoje e as suas conexões mais estruturais, de longa duração e conjunturais também. E, ao mesmo tempo, trazer uma segunda parte de pontuar elementos que emergem das lutas de resistência dos povos, né, da Amazônia, e que aí sim me parece que é o elemento chave, não só para trazer um contraponto, mas ao mesmo tempo para apresentar elementos fundamentais para pensar para além da Amazônia, né, essa, não só no campo da educação, mas um horizonte civilizatório alternativo. Como a professora que me antecedeu coloca no vídeo, né, a gente vive um horizonte de carência de imaginação de alternativas. Então, me parece que a Amazônia e seus povos, né, e suas lutas têm muito a contribuir para a gente revigorar, ou como diria, para a gente esperançar, né, o futuro, e para a gente revigorar a nossa imaginação de um mundo alternativo desse que está nos oprimindo, né? Então, nessa perspectiva, eu inicio uma visão muito geral, né? Porque quando a gente fala da problemática, sobretudo ambiental, da Amazônia, é muito... A expressão, talvez, que ganha mais repercussão é a... Só organizar o... Aqui, a expressão, vamos dizer, que ganha maior visibilidade é a questão do desmatamento, né? Então, essa imagem aqui, todos esses dados são do INPE, né? Do PRODES, que é um programa que acompanha e mapeia o desmatamento na Amazônia. Então, é uma imagem já bastante conhecida, né? Mas que me parece bastante emblemática no sentido de mostrar como o processo de desmatamento acumulado na Amazônia já é significativo e segue avançando cada vez mais para o seu interior, expandindo o que a gente poderia chamar de uma fronteira agropecuária, né? E esse gráfico aqui, ele mostra que, então, houve uma redução da taxa de desmatamento significativa de 2004 até 2012, e que a partir de 2012 ela volta a crescer e se intensifica no contexto atual aí, de 2018 para cá, né? E esse desmatamento, quando a gente pega só os últimos dois anos aqui, de 2019 a 2021, a gente vai ver que esse desmatamento ele tem variações ao longo do ano, sobretudo nos meses de seca na Amazônia, mas discriminando onde são as áreas, na verdade esse segundo gráfico é das queimadas, né? A gente vai ver que as queimadas então predominam nos períodos secos e sobretudo nas terras de desmatamento recente. Só para tentar mostrar que existe uma correlação muito forte entre desmatamento e queimada da Amazônia, que talvez são os efeitos mais sentidos, né? As expressões mais sentidas dessa ofensiva contra a natureza amazônica. Mas se a gente trouxer outros dados, por exemplo, dos conflitos agrários ou dentro dos conflitos agrários que são registrados pela Comissão Pastoral da Terra, os assassinatos, a gente vai ver que também tem uma relação muito forte, né, entre violência, a expropriação de terra, grilagem de terra e desmatamento, né, que, na verdade, conforma, então, uma ofensiva contra a Amazônia e seus povos, que combina a expropriação da terra, expropriação do seu... E ao expropriar a terra, do seu direito à vida, à sua vida plena, né, no sentido de organização própria, de manifestação cultural, e associada a um processo destrutivo da sociedade e da natureza da região, né? Então, nessa perspectiva aí, eu tenho trabalhado em pesquisas que tentam, de alguma maneira, sistematizar isso, e muito do que eu vou apresentar agora está, de alguma maneira, sistematizado nesse livro aqui, não sei se dá para ver, que eu publiquei recentemente com o professor Bruno Malheiro, meu colega aqui, e o professor Carlos Walter Porto Gonçalves, da Geografia da Universidade Federal Fluminense, né? E que está disponível no site da Expressão Popular, que chama Horizontes Amazônicos para Repensar o Brasil e o Mundo. Então, nesse livro, né, essas ideias de alguma maneira estão ali presentes, a gente vai analisar essa ofensiva contra a Amazônia e seus povos, tanto pensando como processos de longa duração, portanto, processos estruturais de pilhagem, violência e, sobretudo, de dominação territorial. Então, pensar a história da Amazônia como um longo processo de dominação territorial, mas que é agravado em conjunturas mais recentes
marcadas pela ideia da integração da Amazônia e da economia do agronegócio, que eu vou expor com um pouco mais de detalhes, né? Mas vale a pena, então, pensar que toda essa, vamos dizer, essa continuidade histórica, né, ela vai permanentemente afirmando e reafirmando uma certa ideia da Amazônia como um vazio demográfico, ou à medida que aí fica ficando impossível de sustentar essa ideia do vazio demográfico, deslocando essa ideia de vazio para a ideia de que a Amazônia possui entraves ao desenvolvimento, né? E esses entraves seriam, então, a própria natureza originária e seus povos, né? Então, é um processo permanente de reafirmação de uma invisibilização dos povos amazônidas, né? E de legitimação, a partir disso, da sua destruição e expropriação. Esse mapa que eu trago aqui é simplesmente para relembrar, né, que o nosso processo de colonização, na verdade, ele se deu em boa parte do tempo a partir de dois regimes de colonização, em que inclusive se materializaram como dois grandes estados, né? O estado Maranhão e Grão-Pará, e depois do Grão-Pará e Maranhão, o estado do Brasil. Então, só para mostrar que muitas vezes a nossa própria leitura da história colonial brasileira, ela invisibiliza a ideia de que a Amazônia passou por um regime de colonização específico, né? Que precisa ser melhor conhecido e entendido para perceber muitas das bases estruturais dos processos que se vêem hoje, sobretudo essa guerra aos povos para a dominação territorial, né? E, ao mesmo tempo, né, essa ideia da Amazônia sempre como um outro do Brasil que precisa ser integrada, dominada ou que se deixada para ser, vamos dizer, ter uma participação efetiva dos seus povos, né? Ela sempre coloca em risco a ideia da integração nacional, né? Então, isso é muito forte, inclusive, no pensamento militar atual, tem voltado à tona essa ideia de que os processos de reconhecimento territorial dos povos amazônicos, sobretudo indígenas, seriam um risco à integração nacional, revelando essa permanente leitura da Amazônia como um outro do Brasil, que precisa ser, de alguma maneira, colonizada, né? Esse conjunto de preocupações ele começa a se materializar em outro momento constitutivo da nossa história, muito forte, durante a ditadura civil-militar dos anos 60, 70, né? No chamado Projeto de Integração da Amazônia, que efetivamente altera a forma de ocupação do território, né? Rasgando estradas, abrindo infraestruturas e iniciando de forma muito mais intensiva esse processo, então, de destruição ambiental e social em curso e que vai dar origem a hoje, né, o que a gente poderia dizer de uma economia do agronegócio, né? Essa ideia da economia do agronegócio, então, ela está muito ancorada, né, numa ideia política de que o agronegócio é a versão atual da atualização de um pacto de poder entre os donos do dinheiro, os donos da terra e o Estado, que historicamente predominou no Brasil, né? Mas que ela ganha contornos específicos pela sua vinculação às estratégias de acumulação e aos padrões de acumulação do capitalismo contemporâneo, né? Então, de forma muito pontual, né, uma das expressões chaves dessa economia do agronegócio, de consenso das commodities, como alguns autores latino-americanos vão chamar, é um investimento muito importante na expansão das exportações, né? Então, esse gráfico aqui, ele mostra como, a partir do início do século XXI, o Brasil dá um salto gigantesco nas suas exportações, né? Então, passando aqui de pouco mais de 50 bilhões de dólares para 250 bilhões em pouco mais de 10 anos, e apesar das crises se mantendo nesse patamar elevado. Mas esse salto das exportações, ele é acompanhado de uma mudança qualitativa muito significativa, onde os produtos manufaturados vão paulatinamente perdendo peso relativo nessa balança, né? E os produtos manufaturados, que foram a principal pauta de exportação colonial brasileira, voltam a ganhar protagonismo ao ponto de, a partir de 2009, 2010, a gente ter uma reinversão da curva e voltar a ser um país mais exportador de produtos básicos, né? Ou seja, diretamente extraídos da natureza, do que de produtos manufaturados.
Esses dados de 2019 mostram que quase 75% então, desses produtos básicos exportados são concentrados em 5 deles: a soja, os óleos brutos de petróleo, o minério de ferro, o milho em grãos, que está muito associado à soja como agronegócio de grãos, e a carne bovina, né? Então, esse panorama muito rápido dessa nova estratégia de acumulação que vem revitalizar o pacto de poder da terra, do dinheiro e do Estado, ele tem um efeito territorial muito forte sobre a Amazônia, né? Que a comparação desses dois mapas tenta ilustrar, mostrando o crescimento entre o ano 2000 e o ano 2016 da área colhida com soja, e dá para ver claramente como ela aumentou e se deslocou em relação, em direção ao centro-oeste e ao centro-norte do Brasil, né? O deslocamento da pecuária em direção à Amazônia, porque à medida que as áreas do centro-oeste vão sendo ocupadas, né, com a soja, vai havendo um deslocamento da pecuária que vai se interiorizando na Amazônia e acaba sendo o principal vetor, né, de desmatamento, expropriação, grilagem de terra, e a própria mineração de ferro, representada por esses pontinhos aqui, amarelos, né, que também se amplia no Brasil todo, mas tem uma ampliação volumosa na própria Amazônia, sobretudo no Sudeste Paraense, que é a região de onde eu estou falando, né? Então, essa ideia de que se consolida um consenso das commodities, né, uma economia do agronegócio, que o Brasil se reposiciona na sua relação com o mundo como um país que reprimariza suas exportações e a sua economia. Isso tem um efeito territorial de impulso gigantesco, né, a ofensiva contra a Amazônia, por esses elementos todos, né, e coloca um debate muito forte sobre a destruição da Amazônia versus a sua importância ambiental global, que acaba criando também uma certa disputa intracapitalista sobre o sentido de ocupação da Amazônia, né? Então, o que a gente vê também, de alguma maneira, e viu nos anos recentes, né, antes do governo atual, é uma tentativa de solucionar os dilemas e contradições desses processos para a construção de um capitalismo verde, né, que apresentaria como horizonte uma certa articulação do que a gente chamou no livro de agro, minero, hidro, bio, carbono, negócio, ou seja, uma tentativa ampla de mercantilização da natureza, né, que parte de algumas premissas, como a ideia de que a modernização do agronegócio e da mineração poderia dar uma ocupação mais eficiente do ponto de vista do capital nas terras já desmatadas e seria associada a uma mercantilização da natureza de outras formas, via pagamento de serviços ambientais e bioeconomia, né? Mas que, de alguma maneira, tem como elemento de junção a prioridade aos investimentos do grande capital e ao seu controle e subordinação dos territórios, né? Então, assim, eu não vou ter tempo aqui de entrar nesse debate, que a gente pode aprofundar depois, mas, efetivamente, a gente tem vários sinais de que existem limites muito claros para esse tipo de solução, né? E que, fundamentalmente, a própria reversão autoritária, né, para um neoextrativismo autoritário extremamente predatório que a gente está vivendo hoje, né, desde do impeachment da Dilma e da ascensão dos governos Temer e Bolsonaro, eles são, na verdade, a forma que as forças mais da acumulação encontraram para enfrentar a tentativa de regulação da questão ambiental por trás disso, sem romper com as suas causas estruturais, né? Então, dentro desse quadro, eu passo para a segunda parte da apresentação, que é mostrar que as tentativas do capital, seja na sua versão mais declaradamente destrutiva, seja nas suas versões mais esverdeadas, elas têm limites para apresentar mudanças efetivas, né, estruturais na relação destrutiva da Amazônia. E que, por outro lado, quem se contrapõe a elas são as perspectivas de luta de resistência, que trazem, de fato, uma perspectiva de um paradigma emancipatório que rompa com a ideia da acumulação. E aí, nesse sentido, eu acho que os três elementos que eu sinalizo aqui dialogam muito com a fala o vídeo, né, que a professora mandou na primeira apresentação, da ideia de que
um paradigma emancipatório, ele precisaria ter a reprodução da vida como o elemento central, pensando a vida, todas as suas formas de vida, humana e para além da humana, e marcada por uma ideia de coexistência e coevolução da sociedade com a natureza, né? Isso só se dá a partir de um respeito profundo à diversidade sociobiocultural da região, ou seja, a marca da dignidade dos povos como um elemento central, e a ideia de autonomia territorial dos povos do campo, né? Ou seja, uma visão de luta pelo território que fundamentalmente rompa com a ideia de guerra de espoliação e de domínio territorial que marcou a colonização da Amazônia e se mantém como uma colonialidade muito forte na região, né? Então, essa ideia de vida, dignidade e território acaba sendo, vamos dizer, três elementos chaves para pensar um paradigma emancipatório que estão presentes nas lutas dos povos, né? Essas lutas dos povos, elas, de alguma maneira, me parece que elas têm dois grandes pilares de sustentação, né? Uma visão de longuíssima duração, quer dizer que se a gente vai buscar na história da colonização a entender os processos estruturais da ofensiva contra a Amazônia, nós podemos ir muito antes, quer dizer, há cerca de 12 mil anos, ou mais de 10, 12 mil anos, que é o início da ocupação humana da Amazônia, né? E cada vez mais os estudos em arqueologia, ecologia histórica, têm mostrado que, na verdade, a floresta amazônica, muito mais do que uma natureza virgem e originária, ela é o resultado de uma produção biocultural humana, né? A ocupação de cerca de 15 milhões de pessoas que habitavam a Amazônia na época do descobrimento, né? Mostram, na verdade, uma longa história de ocupação humana da Amazônia que deixou marcas profundas, seja em vestígios arqueológicos importantes, como os geoglifos, seja vestígios de terras pretas indígenas e de manejo, né, da natureza que produziu espaços de fertilidade da floresta e de biodiversidade da natureza, né? Muito do que se entende como biodiversidade da Amazônia hoje é resultado do manejo ancestral das populações que aqui habitaram, não só em termos de domesticação de plantas, mas domesticação de paisagens. Mas, fundamentalmente, que esse saber, esse conhecimento ancestral dos povos amazônicos, ele teve um contato intercultural muito importante com diferentes frações das sociedades que colonizaram, né, sobretudo os subalternizados, que produziram, então, uma diversidade das expressões dos campesinatos que habitam a Amazônia desde hoje, né? Pensando nos ribeirinhos, nos extrativistas, nos quilombolas, como povos que, de alguma maneira, migraram ao longo desse processo de ocupação da Amazônia mais recente e que, no diálogo de saberes com os povos indígenas, produziam uma continuidade desse paradigma da coevolução e da coexistência sociedade e natureza, né? E é essa base, então, epistemológica e social que se politizou enormemente, né, nos anos 70, 80, e que inferiu sobre a Constituição de 88 e que deu, vamos dizer, as bases de um novo ciclo de luta, né, que ficou, vamos dizer, marcado como a Aliança dos Povos da Floresta e a presença de novos movimentos sociais na região, que, de fato, conseguiram muitas conquistas ao longo dos anos 90, né, que marcam, de alguma maneira, essa nova grafia da Amazônia, pontuada por terras indígenas, reservas extrativistas, territórios quilombolas e assentamentos de reforma agrária, que são um trunfo fundamental para se pensar o futuro da Amazônia, né? Considerando que houve um processo significativo de conquistas territoriais que, infelizmente, foi em grande medida interrompido a partir dos anos 2000 com esse avanço do consenso das commodities, mas que garantiu trunfos importantes que também estão em disputa. Então, quem acompanha as tentativas de flexibilização da legislação ambiental, mudança legislativa na causa indígena, ambiental, da reforma agrária, hoje vê que tem um conjunto de tentativas de reverter essas conquistas, mas que elas persistem, né? Então, para finalizar, é nesse quadro que as lutas de resistência hoje apontam alguns ensinamentos e caminhos que me parecem fundamentais para pensar o futuro da região numa perspectiva emancipatória, né? Um deles é a ampliação das escalas de luta. Então, quem tem acompanhado o protagonismo das lutas indígenas, mas mais do que isso, a capacidade de articulação nacional e internacional dessas lutas com outros
movimentos, inclusive com movimentos campesinos de migração mais recente, como o MST, movimento sindical, que em algum momento estavam mais excluídos da Aliança dos Povos da Floresta, percebe que, apesar do cenário complicado que estamos enfrentando hoje, né, existe toda uma movimentação e uma articulação política dos povos amazônicos que mostra caminhos importantes para ampliar a capacidade de luta e de resistência. Né? Um segundo ponto é a capacidade inventiva, né, ou de reinventar as lutas desses povos, que a própria luta vai trazendo. Né? Então, eu trago duas imagens aqui só para mostrar como que o próprio MST, junto com garimpeiros e outros sujeitos afetados pela mineração, foi construindo um movimento pela soberania popular frente à mineração, que é uma novidade de luta hoje que emerge da Amazônia e que pauta questões que vão muito além do que a nossa imaginação política trazia há pouco tempo, como a ideia de territórios livres da mineração. Né? Ou o exemplo do povo Paracanã, do Tapajós, né, ali da região do Tapajós, que enfrenta a ausência de ação do Estado e faz a autodemarcação das suas próprias terras indígenas. Né? Então, movimentos que, de alguma maneira, ampliam a própria interpretação do que é a relação da luta com o Estado, né, de alguma maneira trabalhando com e contra o Estado simultaneamente, né, com muito mais autonomia, eu diria. E, por fim, a ideia de que todos esses trunfos das conquistas territoriais, ela se converte a uma necessidade de produzir os seus próprios territórios. Né? Então, conseguir os assentamentos, as terras indígenas, é parte de uma luta que se desdobra num esforço permanente de produção do território e produzir as comunidades que vivem nesse território e, a partir delas, trazer ensinamentos para o Brasil e para o mundo, né? Como a ideia de reinventar a democracia, de construir uma agroecologia que herde essa perspectiva de coexistência, sociedade e natureza. Né? E em tudo isso, para finalizar, eu trago a ideia da educação do campo, que é um elemento que me parece central nesse conjunto de lutas de resistência hoje, né, e que avançou muito na Amazônia nos últimos tempos, né, que não só se materializa como um direito à educação para aqueles que moram no campo, nas florestas, nas águas, né, poder ter acesso à escola, à educação formal sem sair dos seus territórios, mas mais do que isso, disputando um sentido da educação em que a educação faça sentido para esse conjunto de lutas que apostam e que apontem, né, uma perspectiva de futuro pautado na vida, na dignidade e na autonomia do uso e da produção dos territórios por esses povos, né? Então, eu finalizo com isso, assim, como uma ideia geral de tentar interpretar um pouco as dinâmicas agrárias, sociais, políticas da Amazônia, mas tentando extrair esses elementos que ajudem a pensar para além da Amazônia e para os desafios das lutas no Brasil e do mundo contemporâneo. Muito obrigado pelo espaço. Obrigada, Fernando. Muito obrigada, um prazer te ouvir e super significativa todas essas análises que você faz para a gente continuar pensando aqui os desafios da educação para o mundo, né? Especialmente situado também, né? Essa questão dos territórios é uma das questões mais importantes que a gente precisa trazer à tona. As saídas precisam ser pensadas nos territórios, né? E essas últimas alternativas que você apontou aqui são muito potentes. Eu já passo a palavra aqui na sequência para o professor Tristan, para que a gente possa aproveitar também sua presença e sua contribuição. Tristan, a palavra é sua. Muito obrigada mais uma vez por estar conosco na AMPED. Uma honra para nós. Obrigada. Muito obrigado, Giovana, e uma saudação de Londres. Londres é pouco escuro, esfriando, já entrando no inverno. Grande prazer estar nessa mesa com amigos, colegas, pensadores importantes nessa área e com essa temática importante. E eu vou trazer a questão específica das mudanças climáticas e vinculando com alguns temas que já foram tocados pela Iveta e o Fernando, e fazendo relações entre esse tema e o pensamento do Freire e a região amazônica. E já foi falado muitas vezes que
que o Freire, estando vivo nessa época, estaria engajando fortemente com o tema do meio ambiente, as mudanças climáticas, e isso vai ser o foco que eu vou trazer com esta minha breve apresentação. A Giovanna já falou que eu tive a sorte, prazer, privilégio de passar tempo nessa região amazônica, que é uma região que foi muito importante na minha aprendizagem pessoal. E, bom, tendo um projeto atual vinculado com a Universidade Federal do Pará, que é o projeto Transformando as Universidades para um Clima em Mudança, é um projeto anterior, no estado de Amazonas, junto com colegas brasileiros em São Gabriel da Cachoeira, sobre escolas indígenas experimentais. E eu acho que, para mim, foram experiências, estão sendo experiências muito importantes. Eu acho que, para mim, o interessante, e o Fernando trouxe esse tema dos movimentos sociais e as lutas, né, na região. E, bom, o mundo fora do Brasil valoriza a região amazônica pela importância ambiental, sem dúvida. Mas eu acho que o aspecto que nós precisamos falar mais, espalhar mais para quem está fora do Brasil, é a importância da região no sentido da experimentação e inovação social, educacional, e a inspiração que vem dessas lutas contra a destruição das comunidades, do meio ambiente, essas lições históricas e presentes que nos dão ferramentas e aprendizagem de transformação no mundo inteiro. Vou retomar esse tema um pouco mais adiante. O Paulo Freire foi parte da minha aproximação pessoal ao Brasil, né? Já na época do mestrado, doutorado, eu tive um grande interesse nas ideias do Freire e um desejo de entender as suas implementações na prática, que me trouxe para passar bastante tempo no Brasil naquela época e depois. E o Freire fez muitas contribuições para o pensamento educativo, mas para mim são duas que são permanentes em mim, na minha meu entendimento da educação. O primeiro é a relação pedagogia-política, no sentido de explorar e entender esse vínculo complexo entre o que acontece no espaço educativo, pedagógico, e o que acontece no espaço político da sociedade, nem que as duas esferas são separadas, mas para entender essa relação. E nas transformações individuais, coletivos, educacionais, e a transformação cidadã na participação na vida social e política. Esse é o primeiro ponto. E o segundo, que é vinculado com o primeiro, é essa fala bem conhecida do Freire, que não tem neutralidade na educação, que uma educação neutra está simplesmente escondendo a sua orientação política. Que eu acho que muita gente entende isso como uma questão de conteúdo, né, que se fala, que se trata de assuntos que têm relevância política na sala de aula, etc. Mas tem um aspecto mais fundamental, que é o encontro de sujeitos e o efeito emancipador ou desemancipador desse encontro entre pessoas, a horizontalidade ou verticalidade desse encontro dentro da sala de aula e em outros espaços educativos. E esses são princípios que são muito importantes para a gente trazer para a questão das mudanças climáticas. A Iveta já nos descreveu de forma muito forte e coerente
a crise, a emergência ambiental que existe no mundo de hoje, e a crise de civilização que temos com o conceito de progresso no centro, com os seus efeitos de exclusão, de destruição das comunidades e do meio ambiente. E essas raízes da crise climática dentro das nossas sociedades, nas esferas diversas, política, econômica, social, etc., fazem com que o combate à crise climática envolve todas as esferas da sociedade. Agora, havia um tempo que se pensava as campanhas ambientais como algo de classe média, talvez algo de privilegiados que não precisavam se preocupar com a pobreza. Eu acho que esse modo de ver já ficou no passado, e hoje em dia deveria ser bem reconhecido que as lutas de justiça social agora são fortemente ligadas com as lutas ambientais. Aliás, são as mesmas lutas em muitos aspectos, porque apesar da responsabilidade pelos gases de efeito estufa e outros danos ambientais se localizarem principalmente nas comunidades e países mais ricos do mundo, os efeitos mais drásticos estão nas comunidades mais pobres. Então, tem essa questão da justiça ambiental. E, a contrapartida, as lutas em contra também agora são vinculadas. E isso se mostra claramente no trabalho de Naomi Klein e muitos outros pensadores e militantes dessas áreas. Então, tem a questão de justiça climática, de justiça ambiental, e é uma luta que envolve muitas esferas ao mesmo tempo, né? De criar um novo modelo econômico, uma luta política, mudanças de comportamento organizacional, etc., psicológico e todas as esferas. Eu hoje vou pensar especificamente na questão epistêmica, porque é um aspecto que é crucial para entender a dificuldade que nós temos para enfrentar as mudanças climáticas, mas, obviamente, são muito relevantes para a área de educação. São constantes preocupações que nós temos como educadores e trabalhando na área de educação. Envolve questões tão profundas quanto que é a verdade em relação às mudanças climáticas. Quais são os fatos, em quem confiar, qual é o processo de adquirir conhecimento e que conhecimento vai nos ajudar a combater a ação climática. E é importante ressaltar o pano de fundo que nós temos numa época de contestação epistêmica muito forte. A eleição do Trump e do Bolsonaro, o processo de Brexit no meu país, todos esses trouxeram aspectos muito negativos de manipulação das redes sociais, dos meios de comunicação, e trazendo um desrespeito para estudiosos de várias áreas, para as instituições educacionais de todos os níveis, e trazendo o que algumas chamam da época de pós-verdade, né? De uma manipulação tão forte que não tem como dizer o que é conhecimento válido ou útil. Especificamente na área de mudanças climáticas, uma forte onda de negacionismo, que está vinculado, e isso é claramente provado, às forças deliberadas das grandes empresas de combustíveis fósseis e outros que têm interesse na não ação, né, e o contínuo uso desses combustíveis, e outros setores das sociedades que entendem que combater as mudanças climáticas
é mudar a sociedade, mudar a economia e desafiar o capitalismo e o modelo de mundo que nós temos, inclusive a exclusão de povos originários e culturas minoritárias, etc. Então, é uma questão de uma tentativa deliberada de espalhar desinformação, mas também tem uma questão de negligência, falta de atenção no currículo, lenta mudança para incluir esses temas no currículo das escolas, das universidades. E quando é incluído, muitas vezes fica restrito a algumas áreas disciplinares, mas obviamente as ciências ambientais, ciências naturais, não estão incluídas nas humanas, ciências sociais. E quando está incluído numa abordagem técnica, sem envolver as questões políticas, econômicas, sociais, de emoção, né, as questões que têm a ver com artes também, cultura, todos que são de extrema relevância. Então, com isso, com esse desafio que nós temos como educadores, quais são as nossas opções de resposta? Bom, eu acho que, em parte, é um combate que no Brasil é muito forte, essa luta contra as forças empresariais e de direita no currículo, né, de combater essas tendências e de incluir não só as questões ambientais, mudanças climáticas, mas de incluir de uma forma que tem toda a sua riqueza política e a essencialidade de transformação profunda de civilização. Isso, obviamente, envolve as ideias de Freire, porque toda a pedagogia freiriana de conscientização, problematização, diálogo, praxis, etc., estão no centro dessa maneira de lidar com essas questões dentro do currículo escolar. E eu acho que o negacionismo, todas as dificuldades epistêmicas que nós temos no mundo de hoje, e claramente não envolve somente mudanças climáticas, mas várias outras questões na sociedade, eu acho que é uma ameaça, sim, mas também é uma oportunidade para os educadores, porque nós traz uma maneira de lidar com uma epistemologia e as questões de conhecimento. O que é o conhecimento? É unitário ou é plural? De trazer a questão da ecologia de saberes, né, de um espaço plural de conhecimento para incluir e engajar os conhecimentos indígenas e de culturas diversas no mundo para retomar essa pluralidade dentro da sala de aula e espaços educativos. E promover a capacidade de imaginação. Isso a Iveta nos falou muito dessa questão de pensar para o futuro, essa questão da imaginação, essa capacidade que precisamos incentivar e incluir nos espaços educativos. Então, para finalizar, eu acho que nós temos, para esse desafio extremo da emergência climática e a questão epistêmica, nós temos duas respostas gerais que se vinculam fortemente com Paulo Freire e a região amazônica. E tem a ver com de trabalhar dentro e fora do sistema atual, que é, inevitavelmente, o que nos resta fazer. E, primeiro, é a educação transformadora, emancipadora, dentro das nossas instituições atuais de educação, com todas as suas limitações, seus problemas. É o que temos atualmente, apesar dos desafios, ainda nos dão alguns espaços de trabalho, de defender e transformar o currículo e tratar essas questões de
de justiça social. E trazendo a questão da neutralidade ou a impossibilidade da neutralidade que nos traz o Freire, eu diria que também é impossível o currículo não tratar da questão da mudança climática, porque se não tratar, está contribuindo para a destruição das nossas sociedades, nosso entorno, como trouxe a Iveta. E a segunda grande área de resposta são as experiências alternativas. E é aí que entra a região amazônica, com toda a inovação, a experimentação que tem, os cosmologias locais, trazendo, vinculando com o Suma Causa e também das tradições andinas, conhecimento indígena. E isso é muito importante, e além do conhecimento indígena como um conjunto de fatos sobre plantas medicinais ou outras questões, para ir mais além disso, para questões fundamentais das maneiras de ver o mundo, e para entender essas visões epistêmicas como um todo. E eu tive a sorte de visitar, de aprender de muitas experiências nessa região, em São Gabriel, na alguns de vocês podem estar sabendo da experiência da escola Pamali, na região do Alto Rio Negro, muito interessante, uma experiência de ensino médio, e várias outras na área de educação superior e no Pará também, e nos trazem inspiração e exemplos de o que se pode fazer se temos e se reforçamos esses espaços nas margens das instituições de educação formais. E não vamos transformar o mundo sem deixar aparecer essas alternativas que desafiam não somente a questão do conhecimento unitário, com a ecologia de saberes, mas também nos desafia para pensar a educação de forma completamente diferente, sem as normais distinções entre aluno e professor, sem as estruturas convencionais de educação, para liberar a nossa imaginação, que certamente vai ser imprescindível para poder criar esse mundo novo que queremos. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigada, Cristian. Foi excelente suas contribuições, como sempre. Eu já vou chamar o professor Walter para fazer o encerramento com as suas contribuições, e aí a gente volta todos para poder fazer o debate aqui. Walter, mais uma vez, obrigada você pela disposição de estar sempre conosco aqui na Amped, e a palavra é sua. Muitíssimo obrigado, Giovana, querida. É uma alegria muito grande estar com Fernando, com Tristan, com Iveta na voz, com você também. Agradeço também às tradutoras de Libras que trabalham incansavelmente, a equipe da Ampege, as pessoas que estão nos ouvindo. Você agora saiu, Giovanni, e me deixou num papel difícil, que é o papel de terminar, de finalizar. Você sabe que eu adoro começar, que minha paixão pela infância é uma paixão pelos começos. Paulo Freire também tinha essa paixão. Ele dizia que estava sempre no começo. E então o desafio que eu tenho, sinto agora, é de fazer desse fim um começo. De que a gente termine como se estivesse começando. E uma boa maneira, penso eu, de terminar começando e sensível e atenta a Paulo Freire, é terminar perguntando, terminar colocando algumas questões que nos mostrem que o caminho das cartas da Amazônia para a educação no mundo só está começando. E está sempre começando. E estará sempre começando. Porque a Iveta fez uma coisa muito ousada, que foi uma carta do futuro.
é mais do que usada. É uma carta impossível. Porque alguém, pelo menos, poderia pensar, não é possível escrever desde o futuro. O futuro seria um tempo que ainda não passou. Como alguém pode usar ou se atrever a escrever uma carta num tempo ainda por vir? É possível escrever uma carta desde o futuro? Ou então, qual de todos os impossíveis afirma uma carta escrita desde o futuro? Por que eu penso que a educação tem a ver com o impossível? E hoje vivemos num tempo no Brasil em que realmente qualquer ideia que tenha um sonho, que tenha uma esperança, que tenha uma sensibilidade para a justiça, como dizia Tristan agora, climática ou ambiental, qualquer tipo de justiça, parece impossível. E Fernando também nos deu infinitos elementos para entender por que a Amazônia. Por que a Amazônia está no centro do ataque do fascismo, do negacionismo? Por que os povos na Amazônia estão padecendo como ninguém essa despiadada ola de sem vergonhice que estamos vivendo no Brasil? Então, eu pensava a partir da Iveta, quais de todos os impossíveis podemos oferecer à Amazônia? Ou qual de todos os impossíveis a Amazônia pode oferecer ao mundo? E pensando e lembrando em Paulo Freire, eu de fato talvez possa dizer, estou agora em Pau dos Ferros, em Rio Grande do Norte. Estou fazendo também uma viagem impossível, sonhada. Eu pensei que uma modesta homenagem aos 100 anos de Paulo Freire poderia ser uma viagem que tem um pouco de marcha, um pouco de andarilhagem, um pouco de errância pelo Nordeste, pelos lugares onde Paulo Freire nasceu, cresceu, começou seu sonho impossível de um Brasil alfabetizado em Angicos. E Angicos talvez está muito forte em mim porque esteve até ontem. E encontrei os ex-alunos, que são 15, vivos ainda, de 1963. Seu Antônio e Dona Eneide são os mais novos, 60 e tantos anos. Eram crianças, as únicas duas crianças no curso. Tinham 6 e 8 anos. O restante tem de 75 anos para cima. São um exemplo comovedor de dignidade, de amorosidade, de paixão pela leitura, pela escrita, por um mundo com justiça. Mas também são uma mostra, em Angicos é uma mostra terrível das contradições que nos atravessam. Porque Angicos é uma cidade pequena. E hoje tem mais analfabetos que em 1963. É algo que nos dói. É um sono impossível. Mas impossível num sentido que eu não quero afirmar.
é impossível pela destruição autoritária do possível. E eu quero afirmar um outro impossível hoje, trazendo a essas palavras estrangeiras que serão traduzidas e rigorosas, precisas, da Iveta, a essas palavras de dentro da terra, de uma terra que late, que sofre, que grita, que luta e que resiste, de Fernando, e essas palavras com clima de sotaque sensível, abrasileirado de Tristan, que nos ajuda a perceber a dimensão política envolvida nas cartas da Amazônia para o mundo, para a educação no mundo. Eu queria trazer umas palavras que têm um pouco de infância, que têm um pouco de amorosidade, que têm um pouco do impossível e que, portanto, são Paulo Freirianas. Sem perder a ternura jamais, como dizia o grande Che, a quem Paulo Freire cita na Pedagogia do Oprimido, para dizer que, mesmo que pareça ridículo, o amor e a amorosidade são uma condição de um verdadeiro revolucionário. São cartas impossíveis. A carta da Iveta foi uma carta desde o futuro. E eu quero acrescentar a essa carta desde o futuro uma carta no presente. Uma carta dentro do presente. A educação tem muitos tempos. Numa dimensão do tempo, ela é vista como um entrosamento entre o passado e o futuro. A educação recuperaria o passado para criar as condições de um novo futuro, para transformar, para que o futuro não seja o que parece que vai ser, senão outro futuro. Eu quero acrescentar uma outra dimensão. Eu quero acrescentar uma carta dentro do presente. A educação tem a ver com o presente. Com o presente em pelo menos três sentidos. Por isso eu senti necessidade de andar talvez pelo Nordeste e sentir de corpo presente a presença e a ausência de Paulo Freire hoje nas escolas que desgarram essa terra. O presente é um tempo. É um tempo que não passa. É um tempo de muitos povos originários. É um tempo que dura. É um tempo que não tem a velocidade dos nossos relógios. É um tempo que nem sempre é sucessivo, consecutivo nem irreversível. É um tempo em que permanecemos. Mas o presente, além de um tempo, é uma presença. É um corpo. É um grito. É uma lágrima. E o presente, além de um tempo e uma presença, é um oferecimento gratuito. É um oferecimento amador, de amorosidade, que não espera nada em troca, que se oferece ao mundo, como se oferece à terra. Qual é o impossível que estamos procurando? Qual é o impossível que estamos sonhando? Qual é a Amazônia impossível que nos deixou entrever Fernando? Qual é a justiça impossível
que nos sugeriu Tristan. Eu quero sugerir para vocês, e com isso termino, ou na verdade começo, porque lembrem que eu ofereço essas notas como uma pergunta. Qual é o impossível que procuramos, que desejamos? É o impossível que nos dizem a toda hora que é a negação do possível? É o impossível da ausência de possibilidade? É o impossível que é sempre protelado para um outro tempo? Ou é o impossível da fartura, da presença, da potência, do excesso das possibilidades? Me lembro dos zapatistas. Um mundo onde caibam todos os mundos. Um mundo onde sejam possíveis todos os mundos. Parece um mundo impossível. E é um mundo impossível. Mas é impossível não porque não seja possível. É impossível porque é um excesso de possíveis. Porque reúne muitos possíveis. E os que governam hoje têm medo e têm hostilidade à pluralidade, à diferença. Alain Badiou diz no Elogio do Amor que o amor é a confiança na diferença mais do que na identidade. É a fé em que sempre pode nascer um novo mundo. Um mundo que hoje parece impossível. Mas eu gostaria de deixar uma nota de otimismo, uma nota de esperança, uma nota de alegria, uma nota de meninice, porque a infância é também o mundo dos sonhos. Paulo Freire é um menino de 100 anos. Parece impossível. Vocês diriam, não pode ser. Ou é um menino e tem poucos anos, ou tem 100 anos e não é um menino. É impossível um menino de 100 anos. Isso é Paulo Freire. Algo que parece impossível, mas é a reunião de muitos possíveis. É a infância não como idade, mas como tempo. Como tempo dos sonhos, a infância é o tempo em que todos os mundos são possíveis. É o tempo da utopia, dos sonhos, dos excessos de impossíveis, dos impossíveis por excesso e não por falta de possibilidade. Paulo Freire, um menino de 100 anos. O que nos faz pensar esse impossível? O que nos faz sonhar? Com que mundo queremos sonhar? Que carta queremos escrever para a educação no mundo e para o mundo que está dentro da educação? A educação, penso eu, não pode renunciar ao impossível. A educação vive do impossível, necessita do impossível. A educação habita o tempo do impossível. Por isso a educação é menina. Por isso Paulo Freire habita uma meninice de 100 anos. E por isso essa carta para um mundo em que caibam muitos mundos é um impossível por excesso. Qual é a carta que queremos escrever? Qual é o tempo de nossa carta? Qual é o mundo que queremos afirmar em nossa educação? Qual é o impossível ao qual não podemos renunciar? Quem se atreve ainda hoje a esperançar com o impossível? Quem se atreve a sonhar ainda hoje
com um mundo de excessos e não de falta de possíveis. Obrigado, Giovanna. Obrigado a todos. Muito obrigada, Walter. Que linda essa forma de terminarmos com essas suas reflexões, justo no momento em que a gente inicia o evento, porque domingo nós vamos começar a desenhar essas cartas da Amazônia para o mundo. E acho que tuas perguntas vão servir de inspiração para toda essa semana que passaremos aqui sediados no Pará, pensando os desafios da educação para o futuro e da região amazônica também. Queria muito chamar professor Fernando, professor Tristan. Nós não vamos ter tempo para o debate, infelizmente, a gente já está no caminho aí de uma hora e meia de live, né? E não vou conseguir ter debate, mas eu queria pelo menos abrir para as falas finais de vocês, a partir de todas essas provocações, de todas essas reflexões e dessa tarde tão linda que a gente passou aqui juntos. Acho que a gente começa com o Fernando e vai para o Tristan e termina depois com o Walter também. Fernando, suas palavras finais. Acho que as minhas palavras são de agradecimento. Foi, para mim, pessoalmente, foi um aprendizado enorme estar podendo compartilhar com vocês essa mesa, um diálogo riquíssimo. Então, eu queria agradecer de forma especial ao professor Salomão, que me convidou para estar partilhando. E sempre um prazer assim, estar discutindo, né? Eu fiz questão, na minha tentativa de organizar a fala, de colocar ênfase no processo da educação do campo, né, como parte da luta dos povos, né, que para mim tem uma centralidade gigantesca, e pessoalmente para mim também, porque, como vocês viram na apresentação mais formal, eu sou da agronomia, trabalho na área do planejamento urbano e regional, do desenvolvimento agrário, mas, na verdade, foram a capacidade dos movimentos sociais da Amazônia, né, de invadirem, no bom sentido, a universidade, de ocuparem a universidade e nos trazer para essa luta da educação do campo, né, que também tem me ensinado muito e ampliado meus olhares. E o debate com vocês hoje, o diálogo, né, com vocês hoje, foi também uma ampliação de olhar muito grande. Eu acho que a perspectiva epistemológica que o Tristan traz, né, é extremamente importante para a gente pensar tudo isso, para pensar esses impossíveis que a gente quer construir na Amazônia. E eu acho que a fala do Walter também é maravilhosa no sentido de colocar as perguntas fundamentais, né, de pensar que mundo que a gente quer construir e colocar essa perspectiva de romper com qualquer pragmatismo nesse debate sobre a Amazônia, né? E dá abertura para pensar esse campo de possibilidades que a própria Amazônia nos oferece, né? Precisamos aprender a enxergar e conhecer e fortalecer politicamente o que todas essas potências que os povos da Amazônia têm nos oferecer. Então, gratidão pelo espaço e desejo também um ótimo encontro aí que vai se estender ao longo da semana para todos que vão participar. Obrigado, valeu. Obrigada, Fernando, obrigada mesmo, foi um prazer ter você conosco, sua perspectiva nos ajudou muito. Passo para o Tristan. Muito obrigado, bom, foi muito empolgante a mesa, é interessante, então, quatro pessoas falando da mesma temática, mas com perspectivas tão diversas. Isso mostra claramente como essa riquíssima pluralidade de pensamento. E para mim, o que foi interessante, que meio que mostrou, que foi uma demonstração dessa dialética, né, de ação, reflexão, de ir do concreto, dos movimentos sociais, as lutas, a reflexão sobre imaginação e novos mundos. Eu acho que isso foi muito interessante para mim e mostra
o próprio processo que precisamos passar, né? De ir para esses momentos de ação e de reflexão. É triste não estar aí fisicamente com vocês, mas, ao mesmo tempo, nos mostra as possibilidades de aproximação virtual, que também é bem legal. Saudade de muita gente que está aí. Espero que nós poderemos rever daqui a pouco, mas obrigado, Amped, para ter nos oferecido esse espaço para nos juntar e para ter esse diálogo. E espero tudo bem para vocês nesses dias e semanas, nos futuros diálogos tão ricos e importantes nesse momento também. Obrigado. Obrigada, Tristan. Walter? Obrigado, Giovanna. Obrigado, Fernando e Tristan. Foi para mim também uma alegria. Escutei com muita atenção, aprendi muito do que vocês nos ofereceram, que elementos são imprescindíveis para pensar. E eu queria dar uma última mensagem. Parece muito difícil hoje no Brasil ser otimista. Muito, muito difícil. Mas há diversas formas de otimismo. E isso tem a ver com o tempo, com o presente e com o futuro. Há um otimismo que é um pouco fácil de pensar que o futuro será melhor ou que as coisas estão ótimas. E acho que certamente não podemos ser otimistas nesse sentido. Mas há um outro otimismo, outro otimismo, e que eu penso que Paulo Freire ajuda a pensar esse otimismo, que tem a ver com perceber que, assim como as coisas hoje parecem muito difíceis, elas têm também uma origem muito frágil, muito contextual, muito precário. E que basta começar a afirmar uma pedagogia da pergunta e a perguntar e a questionar que as coisas começam a ser de outra maneira. E o que hoje é mostrado como impossível parece a coisa mais possível do mundo. E eu acho que nesse sentido devemos manter um certo otimismo. Não de pensar que está tudo bem ou que vai estar necessariamente melhor, mas no sentido de mostrar que quando nos juntamos, começamos a pensar e a fazermos perguntas, o mundo que parecia tão de uma única maneira começa a poder ser de muitas. E começamos a sonhar, a esperançar, e o mundo já começa a ser de outra maneira. Obrigado por nos ajudar a fortalecer esses sonhos e essas esperanças. Muito obrigada, Walter, e todos vocês. Foi uma honra poder contar com vocês, que sempre têm vindo aqui contribuir com a Amped. Fernando, a casa é sua, volte outras vezes. Gostaria muito de agradecer a todos os colegas, pesquisadores e pesquisadoras que estiveram aqui ouvindo a gente. Depois nós vamos, como eu falei antes, postar o vídeo no YouTube da Amped com todas as devidas adequações aí no que diz respeito técnicas, para que a gente também possa aproveitar a fala de Iveta, né, e a contribuição tão significativa que ela trouxe para essa discussão. E quero encerrar, eu acho que todos nós, em certa medida, todos vocês, em certa medida, falaram disso, né, de que a gente precisa encontrar formas de pensar esse futuro, mesmo diante desse momento tão difícil que nós temos vivido, né? Especialmente no Brasil. Hoje, nós estamos fazendo um dia em defesa da ciência brasileira, então a Amped está articulada, a SBPC, num movimento em defesa da ciência, considerando o ataque que a gente teve à ciência essa semana por conta do corte orçamentário de mais de 690 milhões e que vão colocar a ciência brasileira numa penúria muito maior do que já vinha, né, passando nesses 2 anos de governo Bolsonaro. Os ataques à universidade, aos professores, que hoje nós comemoramos no Brasil o Dia Nacional dos Professores, têm sido diários, cotidianos. A nossa resistência como professor tem sido, inclusive, uma resistência para exercer a profissão, porque hoje até esse direito está sendo perseguido e negado aos docentes do país inteiro em diferentes situações. Então,
Ontem nós estivemos aqui na UFPA, na sede da UFPA, gravando a nossa abertura do evento, que vai ao ar no domingo, e foi um momento de muita esperança. Foi um momento tão bonito, assim como a fala do Walter, porque a gente se encontrou, a gente fez um evento com pessoas presentes, todos muito emocionados, porque, obviamente, nós não pudemos fazer um evento de 2.000 pessoas, né? Como gostaríamos de estar fazendo, foram poucas pessoas juntas, mas foi uma mostra de que a gente sobreviveu. Entre outras coisas, a gente sobreviveu e a gente está sobrevivendo. E eu sempre lembro de uma grande pesquisadora que nós temos aqui na Amped, travesti, que Walter conhece, que é a professora Sarah York, que sempre diz que entre as grandes resistências que as travestis têm feito no Brasil hoje, uma delas é envelhecer, né? Uma delas é sobreviver. E nós passamos por tudo isso, de uma maneira muito menor, óbvia, durante esse período da pandemia. A gente está aqui, a gente sobreviveu, a gente resistiu, e isso mostra que esperançar é possível, né? Então, eu gostaria muito de encerrar essa, que é quase a última sessão conversa desse mês e dessa programação prévia que nós fizemos ao longo do mês de setembro inteiro da Amped, com uma mensagem que eu fiquei pensando lá para a própria Nacional e para a solenidade da Nacional, lembrando de uma obra que o Emicida produziu em 2019, que se chamou Amarelo, né? E ele recupera nessa música o pensamento, uma música de Belchior, que todos nós conhecemos, né? Em que ele diz que tenho chorado demais, tenho sangrado demais, tenho chorado para cachorro, ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. E o próprio Emicida diz que se nos momentos em que a gente está numa situação estável, é bonito que a gente tenha esperança, em um momento como esse que a gente está vivendo, é obrigatório ter esperança. E aí eu acho que é onde Emicida encontra Paulo Freire, que nos dizia que minha esperança é necessária, mas não é suficiente, ela só não ganha a luta, mas sem ela a luta fraqueja e titubeia. Eu acho que é isso, a gente tem que seguir lutando, tem que seguir firme, tem que seguir forte, tem que seguir vivo, porque a nossa resistência e a nossa vingança, entre outras coisas, é por continuar existindo, né? Muito obrigada, gente, pela presença de vocês, muitíssimo obrigado aos nossos convidados, mais uma vez convidamos a todos para domingo estar junto conosco no canal do YouTube da Amped, para a abertura da programação oficial da 40ª Reunião Nacional da Amped. Passaremos a semana juntos aí com as atividades da Amped. Um beijo grande, brigadão. A Amped chega neste ano à sua 40ª reunião nacional com o tema Educação como Prática de Liberdade, Cartas da Amazônia para o Mundo. Uma edição que também comemora o centenário de Paulo Freire. Participe!